Olá pessoal, mais uma vez canal Braslux. Bom pessoal, hoje eu trago para vocês oito moedas, né, que na minha opinião vai super valorizar esse ano de 2009. Então quem tiver essas moedas aqui, com certeza tá com bom dinheiro no bolso, né? Bom pessoal, antes de começar aqui, o canal Braslux está atualizando moedas e cédulas para o ano 2019. Então quem não é inscrito, se inscreva no canal. Né? Clica no sininho para que os vídeos que saírem daqui do canal vão diretamente para vocês. Né? O canal está atualizando moedas e cédulas, moedas raras, né? Moedas com erro de cunhagem, batida dupla. Então isso nós vamos mostrar tudo para vocês. Né? É uma infinidade de moedas e cédulas o canal tem. Então quem é inscrito a gente agradece demais. Né? E quem não é, se inscreva no canal, clica no sininho. Compartilhe os vídeos do canal, os inscritos também, para o canal crescer e a gente continuar aí mostrando para vocês aí essa infinidade, esse tesouro, né, do Brasil, que são as moedas. Bom, pessoal, eu separei oito moedas, rápido. Bom, na minha opinião, as que vai mais valorizar, supervalorizar, são essas daqui. Eu comecei com a reverso horizontal, são moedas que vai valorizar muito esse ano. A reverso horizontal, como já explicamos em outros vídeos, é só pegar a moeda, aí finge vem olhando para baixo ou para cima. Essa é a horizontal. Depois, logo em seguida, vem a reversa invertida. Reversa invertida, pessoal, ó, pega a moeda de frente, vem de ponta cabeça e finge, né? Isso é todas as datas, viu, pessoal? Não é só esse ano, não. As datas desse ano que eu falo é esse ano dessa moeda aqui, ó. Não é só ela que é reverso, este ano é só reverso invertido, é todas as datas e todas as moedas têm reverso invertido. É só fazer o teste. Apostei também nas duas da FAO, a de 25 centavos e a de 10 centavos, que valorizou mais do que a de 25, né? A de 10 centavos e a de 25 também valorizaram bem mesmo, que já está aí, a gente já disse em outros vídeos. A da FAO, R$ 200 foi de cunho. E a gente vai trazer outro catálogo novo, semana vai chegar. No outro catálogo está R$ 200 também. Essa da de 25 centavos, mas ela está sendo vendida por menos. Mas também são moedas que vai valorizar muito esse ano. Depois, pessoal, vem essa daqui, ó, que a gente já mostrou em outros vídeos. É a 10 centavos 2005. É Globo triplo. Olha lá, tem um traço sobre o zero lá, ó. Então essa moeda aqui já está R$ 100, de 60 a R$ 100. Também é uma moeda que eu aposto que vai valorizar muito mesmo. Ela é normal assim, né? Olhando, mas tem que olhar muito bem dentro do zero o traço. Então essa é a Globo triplo. Né? E depois logo em seguida aqui, pessoal, com certeza é a da bandeira. Essa moeda já está R$ 200, flor de cunho. Tem muita gente aí que está apostando nessa moeda, eu também aposto nela. Tem muita gente aí, colecionadores, que está investindo nessa moeda e guardando ela, né, com a certeza dela valorizar. Então é, com certeza ela vai valorizar. Depois, pessoal, eu deixei duas por último, que são as primeiras. É a DH, isso aqui todo mundo conhece, está sendo bem divulgada aí no YouTube. Essa moeda aqui já está R$ 500 num catálogo. Claro, está sendo vendida aí por 200, R$ 150, é porque tem MBC, Soberba e Flor de Cunha. Flor de Cunha é que vale mais. São moedas que nunca circulou, moedas novas, né? Então essa daqui com certeza vai valorizar bastante também. Eu deixei em primeiro lugar, com certeza, a moeda mais cara do real, que é a moeda de 50 centavos sem o zero. Essa aqui é uma raridade, só saiu 40 mil peças. Então ela facilmente é vendida por R$ 1.000 essa moeda. Facilmente. O catálogo é R$ 1.500. Né? Pode pesquisar aí no Mercado Livre, que não serve como referência o Mercado Livre, mas é onde compra e se vende. E entre os colecionadores também. Então eu separei essas que eu acredito que são as moedas que vai supervalorizar este ano. São oito moedas. Se você tiver uma dessas daqui, guarde. Ah, eu quero vender agora. Não vende agora, não. Guarda ela, que ela vai valorizar bem. Com certeza.
Então, tem aqui a de 50 centavos sem o zero, a DH, né? Declaração dos Direitos Humanos, a entrega da bandeira, as duas da FAO, Alimento para o Mundo, Alimento para Todos, a de 10 centavos 2005, com o traço no meio lá do zero, né? Que vai até o 1, e as reversa horizontal e reversa invertida. Eu aposto nessas moedas que elas vão supervalorizar esse ano. Ok, pessoal? Pessoal, se gostou, deixa um like, compartilha os vídeos do canal, né? E a gente vai continuar.